Olá, família! Olá, pequenos! Iremos dar continuidade ao nosso tema Amigos da Natureza. Natureza em sons, cores, texturas, aromas e sabores. Iremos trabalhar as texturas. E por que trabalhar textura com criança? Porque partimos do princípio que, através da exploração de diferentes materiais, os nossos pequenos ampliam a capacidade de expressão e de conhecimento do mundo. E qual é o objetivo geral de trabalhar a textura com as crianças? É trabalhar a motricidade fina a partir da exploração de diferentes materiais. Também temos objetivos específicos, que é desenvolver a imaginação e a criatividade, explorar diferentes materiais, estimular a percepção visual e perceber o tátil. E como será a nossa avaliação? No decorrer das atividades enviadas, através dos vídeos no grupo, será observado o desenvolvimento motor, como também a concentração da criança. Textura tátil. Ela está relacionada com a experiência do toque, ou seja, do tato, podendo ser através das mãos, dos pés ou até mesmo na pele do braço. Ela é dividida em texturas naturais e texturas artificiais. Nessa semana, iremos trabalhar as texturas naturais. São aquelas que são da natureza. Vamos fazer um lindo desenho utilizando a técnica da frotagem. Vocês já ouviram falar nessa técnica? Sugestão de atividade. Frotagem é uma técnica que consiste em captar desenhos e texturas de uma superfície. Trata-se de esfregar lápis ou giz de cera sobre uma superfície áspera ou textura para provocar resultados aleatórios de imagens. Olá, crianças! Aqui é a Pro Carol. Como é o seu nome? Como vocês viram no começo do vídeo, estamos falando sobre as texturas. Agora é a hora da nossa atividade. Uma técnica chamada frotagem. Só que a Pro primeiro vai mostrar alguns exemplos de texturas naturais. O que são texturas naturais? São aquelas da natureza. Como é o nome desse aqui? Abacaxi. Abacaxi. O abacaxi, ó, ele é meio áspero. Não. Toca aqui, Gigi. Não tenha medo não, pode tocar. Ele é Eu meio posso pegar, áspero. por favor? Vamos, espera aí. Posso pegar? Como é o nome disso aqui? Feijão. Feijão. São grãos. Ó. E o nome disso aqui? Farofa. Farinha de trigo. Ela é bem macia. Ah. Pronto. Aí já sentiu com a mãozinha. E o nome disso aqui, Gigi? Deixa eu comer. Não, tá suja. Tá Como é suja. o nome disso? Abacaxi. Não, o nome disso? Uva. Uva. Ela é bem lisia. Toca aqui pra você ver com o dedinho. É no molde, não? Não. E aqui o algodão. Toca aqui no algodão. Toca aqui no algodão. Ele é o quê? Macio. E aqui, como é o nome disso aqui? Milho. A palha do milho, ela é meio áspera. Toca aqui, Gigi, pra todo mundo ver como é a palha do milho. Ela é o quê? Meio o quê? Eu posso pegar? Pode. Ela é meio o quê? Áspera. E quando a gente abre o milho, tem os grãos do milho. Ó, Giovana, os grãos do milho. Toca aqui nos grãos do milho pra todo mundo ver. Muito bonito. Muito bonito, ó. É no molde, não? Não, que é vegetal. Essa é E o nome disso aqui é o quê? um abacaxi. Não, folhas. Agora vamos fazer a nossa técnica da frotagem. Vocês irão pegar uma folha de papel. Toma, Giovana, sua folha de papel. E eu vou pegar uma folha de papel. Nós iremos, a farra tá boa aqui, colocar uma folhinha embaixo. Deixa eu tirar o abacaxi da frente. E eu vou colocar a minha folha aqui embaixo também. Vamos pegar o giz de cera ou o lápis de cor e vamos pintar a folha para descobrir que cor você quer, Giovana. Qual cor que você quer? Que cor é essa? Azul. E eu vou pegar o vermelho. Vai pintar com ele deitado. Ó, Gigi, presta atenção como é, ó. E aí a gente vai descobrir o quê?
Que tem o quê? Foi. Deixe mamãe ajudar você. Aqui, deitadinho. Não, assim, deitadinho. Ajude a criança na medida do possível. Que ela vai descobrir sozinha. Vai, Gigi. Isso, muito bem. Aqui também, ó, meu amor. Eu seguro a folha. Segure a folha para não correr. Pronto. Aqui também, ó. Não, deitadinho. O giz de cera deitado. Muito bem. Isso. Folha é deitada? É, o giz de cera deitado. Aqui também, ó. Isso. Aí você vai descobrir que vai aparecer o que agora aqui? Deixa a mãe te ajudar. Ó. Me dá a folha. Ó, o que apareceu no da Pro? Uma folha. E o seu, Giovana? Deixa a mamãe olhar o seu. Faça direitinho, que o seu não ficou ainda muito... Não, é esse. Aí, muito bem. Coloque aqui. Agora é a sua vez, criança. Pode colocar vários tipos de folha e fazer um lindo desenho colorido. Me dá a folha. Lindos desenhos coloridos. Me dá a folha. Vou colocar essa folha agora pequenininha. E vou colocar a cor verde. Confeite. Verde, é. Ó como ficou lindo da Pro. Agora a Pro quer ver lindas frotagens no nosso grupo, tá bom? Um beijão e até a próxima aula. Manda um beijo pros meninos, manda. Manda um beijinho. Não, você que manda. Tá bom. Um beijão. Agora é a sua vez. Mande um vídeo de até 30 segundos da criança fazendo uma atividade. Se divirtam em família.